Municipal de Esporte e Lazer, juntamente com a Secretaria Municipal de Saúde, venha promover para a nossa cidade saúde para toda a família. Do grupo da melhor idade, tanto do grupo de ginástica quanto também o grupo de ginástica. Nós temos o grupo da melhor idade, com dois núcleos, o núcleo Pantanal e o núcleo Centro, realizado na quadra municipal de Pedro Acesa. Realizando atividades de circuito, caminhada e também treinamento funcional com o profissional Igor Melo. Meu nome é Altamira, tem 4 meses que eu participo do grupo. Eu ainda não tinha entrado devido à idade, nem que hoje eu tenho 56 anos. E eu me sinto muito bem, eu gosto de estar aqui com meus amiguinhos, com meu professor. Isso aí está sendo de grande valia para mim, porque o psicológico da gente, principalmente, ele aflora, né? Meu nome é Zelita, os colegas demais, meus professores é ótimo, para mim precisa melhor. E a natividade para mim é boa demais, estou sentindo muito bem. Eu, Maria Pereira Barros, eu estou aqui desde que iniciou, tem 5 meses, né? E tem, eu só tenho que agradecer, é muito gratificante a compartilhação que a gente faz, o compartilhamento que a gente faz aqui, né? A convivência, é tudo de bom. Eu amei, eu gosto demais quando a gente falta, a gente sente muita falta de que não tem as atividades. Só tenho que agradecer os professores e todo mundo. Meu nome é Maria Madalena, eu sou grata a Deus e grata a cada pessoa aqui. Eu amo cada um. E minha saúde também, eu tenho achado melhora. Então eu louvo a Deus por esse grupo, que Deus conserve, que Ele deixa nós aqui, Senhor, dá-nos força e coragem, cada um, cada meu professor, que abençoa ele, abençoa cada irmã aqui, Senhor, o Pai. Em nome de Jesus, te agradeço por tudo, porque é muito bom estar aqui. Eu gosto, eu amo cada um e eu brinco. Em casa, às vezes, eu não sorri. Aqui eu sorri muito, muita alegria que eu tenho. Graças a Deus. Eu louvo a Deus por tudo. Eu me chamo Creuza. Tenho 5 meses que eu estou nesse grupo. Muito bom. Graças a Deus. Melhorei muito as minhas dores. E para mim está sendo ótimo. O Igor é um professor excelente. E estou aqui, adoro minhas colegas. E é tudo de bom.
Marlene, moro aqui em Freire Inocência há 50 anos. E descobri esse grupo agora que está me levantando. Eu estou amando, tem 5 meses que estou nesse grupo, mas eu estou amando. Melhorou minha saúde, melhorou tudo. Eu estou bem, eu tenho muitos amigos, todo que é amigo que eu tenho, todo dia eu vejo. É só isso que eu tenho para falar. Meu nome é Eliette, tem 5 meses também que eu estou nesse grupo. Com essas atividades eu melhorei o humor, fiz novas amizades aqui no Frei Inocêncio, tenho assim melhorado tudo. Em questão de saúde, foi muito bom. E eu conto ainda mais que agora eu tinha que fazer um tratamento no psicológico e graças a Deus, com esse grupo e com as amizades que eu tenho feito, melhorou muito. Meu nome é Ana Lúcia. Eu moro aqui em Frei Inocência há 55 anos, quase que eu nasci aqui, mas eu já cheguei mocinha. Gosto demais de Frei Inocência, graças a Deus apareceu essas atividades para a gente, graças a Deus o nosso prefeito me deu apoio e está tudo resolvido. Para mim foi ótimo, porque fiz muita amizade, eu tenho cada uma amizade boa aqui e dei ela. Sumiu. Eu fiz amizade aqui, muito bom, mas gosto de todo mundo, converso com todo mundo, gosto de todo mundo, mas aquela ali está especial, tá? Então, graças a Deus, foi muito bom, fiquei boa em tudo que eu estava sentindo, que eu estava muito triste, eu estava muito nervosa, eu brigava demais com meu marido, porque eu gosto de sair e ele não gosta, mas que mané casar? Mas tá tudo muito bom. Esse grupo é maravilhoso. Um professor, uma bênção caída. Maravilhoso! Isso é bênção de Deus. A gente está aqui participando com essa turma. Isso é maravilhoso. É tudo de bom. Eu fiz o tratamento agora 3 meses com psicólogo, né? Com o doutor Daniel e a doutora Suzana. Ficou para me retornar. Eu não vou retornar tão cedo, porque isso aqui cobre tudo, tudo, tudo. É bom demais. E nós estamos aqui para buscar cada vez mais e cobrar cada vez mais e estar satisfeito preparando o nosso corpo, a nossa mente. E essas atividades mexem com tudo. É ou não é, galera? É! Promovendo saúde para os idosos de nossa cidade.